parece que é a entrada da antiga Jaffa. Yeah.
casa de Simão, ó. A casa de quem? Ó, tu viu? Vai cair a casa de Simão. Sim. Ó, ainda bem. Ué, quem que é Simão, bebê? O apóstolo de Jesus. Simone, que fala que se esquece. Simão. Simão é o apóstolo. Como assim, Simone? Nossa, velho. Aqui, ó. Família de Zacarias, ó. É isso aí que vai acontecer lá em Jerusalém. Eles vão mandar a pessoa se retirar.